Você acompanha neste momento mais uma ocorrência sendo registrada aqui na Delegacia Regional de Bacabal. Após equipes da Força Tática receber a informação de um assalto ocorrido no bairro Vila São João. A polícia conseguiu interceptar um dos elementos que estava nesta moto Pop cor vermelha. Neste momento, você acompanha, ele já está sendo apresentado aqui na Delegacia Regional de Bacabal e foi identificado com o Francisco. O Francisco já teria eh, envolvimento eh, em um homicídio que teria acontecido ali no bairro residencial Terra do Sol. Nós vamos acompanhar neste momento a apresentação do mesmo. Com ele também, a polícia conseguiu recuperar o aparelho de Celular roubado. E nós vamos, neste momento, adentrar aqui para obter mais informações a respeito do caso. Você acompanha mais uma ocorrência sendo registrada aqui da delegacia? Um jovem que teria com o celular roubado. Deixa eu ver se ele fala aqui. Quer dizer alguma coisa aí, filho? Tu, tu Tomou esse celular de assalto, foi isso? Tomou o celular lá da vítima. E aí, Vascaíno? Fala aí. Quer falar alguma coisa? Quer se defender aí, não? Hein? Quantos anos você tem? Quer falar alguma coisa, Vascaíno? Tu mora lá na Pedro Brito mesmo? E esse celular aí? O que, que tu tem a dizer? Em relação a esse celular? É aqui, ó. Passou direto aí, foi direto para a segunda divisão e não quer sair. Passou direto na porta e agora está sendo apresentado aqui na delegacia regional de Bacabal. Você vê aqui a viatura que conduziu mesmo para a delegacia. Ah, neste momento, ele está sendo apresentado aqui. Nós vamos adentrar aqui para colher mais informações a respeito desta situação. Foi encontrado com o menor as informações que este celular. É, roubado, né? Que ele teria roubado aí esse aparelho de celular. E por isso a polícia militar conseguiu interceptar ele e conseguiu é, tomar aí o aparelho de celular deste jovem que está sendo apresentado aqui na delegacia. Aqui, pessoal, aqui do lado de fora, a moto pop de cor vermelha que está sendo apresentada aqui na delegacia, é, mas nós não temos aí informações se a moto é roubada ou não. O certo que o aparelho de celular teria sido roubado ali no bairro Vila São João e ele acabou sendo interceptado ali no bairro Vila Pedro Brito. E neste momento já está sendo apresentado aqui na Delegacia Regional de Bacabal. Com a ajuda da tecnologia, que é tudo muito rápido, né? Se acompanha aí os policiais militares nesse momento fazendo aí... É, colhendo informações a respeito da motocicleta, se é roubada ou não. Ah, o certo que o menor... Estava aí nessa moto, teria tomado um aparelho de celular, estaria praticando alguns assaltos aqui na cidade de Bacabal nessa noite e acabou é, caindo aí na malha fina da polícia. E neste momento, como você viu aí, ele vai ser apresentado, já está sendo apresentado aqui na delegacia regional de Bacabal. Normalmente esses jovens utilizam motos de porte pequeno, como um pop, para praticar assalto aqui na cidade de Bacabal, ou até mesmo tomar essas motos de assalto para praticar algum tipo de delito, como você pode ver aqui. ó, a moto, ela tinha placa, a placa foi retirada, né, da, da moto. É, então é possivelmente aí que ele pode ter aí roubado essa moto ou pegado é, em alguma situação justamente para poder praticar é, assaltos nessa noite aqui na cidade de Bacabal o certo é que a casa acabou caindo para ele ele já está aqui na delegacia Tá sendo apresentado assim também como o aparelho de celular que foi recuperado também pela polícia uh, e a moto que também vai ficar aqui na delegacia você acompanha ali o policial militar tá fazendo aí a, a busca né colhendo as informações para saber se a moto realmente é, é roubada ou não né e aí Claro, se você teve sua moto roubada nesses dias aí, é, com essas mesmas características, é, pode até estar tá vindo aqui na delegacia para ter informações aí a respeito é, dessa moto. É, passaram essas as características dos indivíduos, eram dois indivíduos, sendo que um com a camisa do São Paulo, né? A gente de posse dessa informação e também do rastreamento do, do, do celular, a gente foi até ali aquele, aquele terreno próximo ao conjunto João Lisboa. Chegamos lá, fizemos a saturação da área, não o encontramos. Ele já tinha desligado o celular e, quando ele retornou a ligar, já, tava, é, já tinha ligado ele ali, ali na Rua das Flores, no bairro Pedro Brito. Fizemos deslocamento para lá. Quando o avistamos ele com a camisa do Vasco, logo desconfiamos que poderia ser o indivíduo, porque, como as camisas se parecem brancas, né? a gente deu, é, foi abordá-lo. Quando foi abordá-lo, ele já, já ficou em atitude suspeita, né? ele ficou. É, se, tentando se desvencilhar da guarnição, a gente interpelamos eles a questão sobre a questão do celular que ele tinha roubado. Ele a, a priori afirmou que não tinha, depois nos relatou que sim, que tinha roubado e que tinha jogado o celular dentro da lama, né? Aí fomos lá com tentando pega um, um pedaço de madeira, conseguimos tirar o celular dentro da lama e também achamos a, a chave da moto. De posse de, de, desses produtos, demos voz de prisão para, os, para esse indivíduo e estamos apresentando aqui na, na delegacia. Trabalho rápido da polícia, né? Baseado nas informações que já tinha, conseguiu êxito nessa ação, né? Sim, sim. Foi um trabalho rápido. A gente também contou um pouco com a sorte, né? Porque o indivíduo já tinha desligado o celular e retornou a ligar. Na é que ele ligou novamente, deu a localização e a gente conseguiu é, a chegar rápido na Rua das Flores e conseguiu dar voz de prisão a ele. A moto também que ele estava utilizando aqui, com placa de uma outra cidade, né? O que também pode ser que seja também roubada, né? Isso, a moto também a gente vai apresentar na delegacia, né, para que o delegado regional faça uma pesquisa, porque a priori, a priori não está no sistema como moto roubada ou furtada, né, mas como a, a moto é da Bela Vista, né, da, da cidade de Bela Vista, e ele não apresentou nenhum tipo de documentação e essa moto, no caso aí, ela já tinha placa e no, no momento está sem placa, a gente já fica é, achando que pode ser também um produto de roubo, que ainda não está no sistema.